Claro. Divina. Agora chama a polícia! Ah, você me aparece desse jeito? Com essa roupa, esse cabelo? Achei melhor aparecer encarnado num corpo simples daqui. Um típico mortal! Não, não! O senhor tá mortal demais! Cadê? Cadê meu quarto? Eu não tô no meu quarto por quê? Você tá no seu quarto! Mas... E as portas? Desapareceram assim as portas? Calma! Fica calmo! Mas quer dizer que você dorme sozinho aqui? Há muito tempo eu fui num psicanalista e ele mandou dormir sozinho e estender lençóis em volta da cama. Dormir sozinho e estender lençóis? Ele não mandou você comprar um frango, meia dúzia de charutos? Não, só mandou... Só mandou dormir sozinho? Dormir sozinho. Sabe o que é, seu Deus? É que tem casais que dormem em camas separadas. Outros em quartos separados. Eu acho que eu exagerei. Exagerou? Eu tô dormindo em cidades separadas. Mas eu tinha outra imagem do senhor, sabe? E eu tinha outra imagem, psicanalista. A sua figura assim, foi sempre assim, imponente, austera, com o cabelo mais penteado. É que todas as vezes que eu apareci por aqui, percebi que as pessoas ficaram muito distantes de mim, sabe? Com meu filho Jesus foi a mesma coisa. Desculpe perguntar. Não era ele que tinha que voltar? Não! De novo, não! Você viu a desgraça que fizeram com ele? Preferi vir eu mesmo. Não tá certo isso! E tu, por que que não tá certo, meu filho? Qual o problema? O senhor veio fazer o que aqui? Fica calmo. Senta aí. Senta! Não. Isso é uma... É uma pegadinha. Pegadinha? Não passou pela sua cabeça que isso aqui pode ser uma aparição divina? Você quer sentar, por favor? Eu sento aqui. Tô sentado aqui. Tá com medo por quê? Não. Eu tava dormindo e de repente... De repente aparece Deus. É, apareceu Deus. Mas é... O senhor desculpe a bagunça aí. Não se preocupe. O senhor quer tomar alguma coisa? Não, obrigado. Ajoelha, alguma coisa assim? Não precisa. Eu vou dar uma ajoelhada. Não precisa! Quer dizer que tem casais que dormem em camas separadas e você resolveu dormir em cidades separadas? É, eu até tô fazendo um recall. Recall? É, eu tô chamando todas as garotas que transaram comigo entre 1960 e 1970. Eu cometi um erro lá na hora de... Mas o senhor não disse que veio fazer aqui, senhor? É que... Tá tudo muito confuso lá em cima, sabe? Estão acontecendo coisas estranhas. O céu? Nos últimos tempos não foi um brasileiro sequer pro inferno, pro purgatório. Estão todos indo pro céu. Ah, que bom, né? Que bom! Você não acha estranho isso? Será que de repente todo mundo ficou bonzinho, honesto? Ninguém mais faz mal pra ninguém? É, tá meio esquisito, né? Eu tenho que saber se tem alguma coisa acontecendo por debaixo do pano, sabe? Uma mutreta qualquer. Ah, uma mutreta. Deixa eu ver só, político brasileiro dando um jeitinho até de entrar no céu. Pois é. Mas não tem nada da... de com a Odebrecht, não, né, seu Deus? É que... Eu preciso de uma pessoa assim, sabe? Alguém que também esteja sofrendo as consequências dessa cambada de safados que sempre dão um jeitinho de levar vantagem em tudo. Ah, eu sei. O senhor tá precisando de um babaca. Não, eu não falei babaca. Falei pessoa simples que sofre as consequências. Um babaca. O senhor me chamou de babaca. Não, você é uma pessoa simplória. Um babaca. Toma, babaca! Quer parar com esse troço?
Bom, o senhor está precisando de uma pessoa simples. De uma vaca. Quer dizer, de alguém. Estou precisando de alguém para fazer um pacto comigo. Pacto? Eu já pedi ajuda a muita gente aqui na Terra. Noé, Moisés, Abraão, Jacó. E agora está pedindo a minha ajuda? Tem umas figuras aí que fizeram um pacto com o demônio. Você vai fazer um pacto com Deus, não é bonito? É bonito isso. Mas eu não vou precisar abrir o Mar Vermelho, sair numa barca cheia de bicho. Eu tenho medo de cobra. E como vai ser esse pacto? Fala isso. Bom, você vai me ajudar. Vai me ajudar. Sei. Eu preciso saber como essa cambada de safado tá embaralhada em cima. O senhor é Deus, sabe tudo, conhece tudo, não pode resolver sozinho. Essa gente não é fácil, é coisa muito bem feita. Ah, isso é, eles fazem um bem feito mesmo. Se você me ajudar, vai ganhar o reino dos céus. Ah, então, eu... Isso quer dizer que eu vou morrer? A sua hora chegou, meu filho. Como vocês dizem aí, perdeu, seu Flávio. Já que você está no seu juízo final, não custa nada me ajudar, né? Sabe o que é, seu Deus? Eu marquei dentista para amanhã. Nada disso! Preciso de você lá em cima. O único detalhe é saber se a sua vida faz de você merecedor de entrar lá. Você está escrevendo uma autobiografia, né? É, tô. Tô. Uma autobiografia. Antes que alguém faça não autorizado. Ó, o senhor pode ver aqui, tem fotos, tudo, tudo direitinho. Aqui. Eu tenho uma cópia aqui, tá? Ah, tá. Tá. O senhor pode ver que eu penei pra ser uma pessoa boa. Eu tô penando pra me acostumar com essa roupa de vocês. Todo tempo era um troço diferente. Mas também o senhor resolveu vir vestido de mendigo? Quer dizer, do morador de rua? Uma pessoa necessitada. Uma pessoa assim, desapegada dos bens materiais. É bonito isso. Muito bonito de sua parte. Mas eu acho melhor o senhor se transformar em Deus. Não, não, mas tá tudo bem. Vamos colocar o senhor lá no abrigo queixo redentor. Cuidado. Tá tudo bem, tá tudo bem. É. Bom, eu tive dando uma lida aqui. Tive dando uma olhada aqui e você me pareceu... Você me pareceu... Peraí. Você é ateu. Você disse que tinha outra imagem de mim. Você não tem imagem nenhuma. Você não acredita em Deus. Não, eu não acreditava. E agora acredita? É, pode-se dizer que sim. Diante das circunstâncias, né, você sabe? Sabe o que foi? É que de repente, assim, eu percebi que os livros sagrados eram, assim, infantis demais, sabe? Assim, fantasiosos. Sabe? Tinha um homem, o homem foi feito de barro, aí tiraram uma costela para fazer mulher, aí apareceu uma cobra falante, sabe? E meia mágica, porque ela conseguia falar com uma maçã na boca. Era meio estranho, meu Deus. Mas eu mudei muito, eu mudei. Eu até estou programando uma viagem para Aparecida do Norte. De joelho. De joelho e carregando uma cruz. E vestido de Papai Noel, que eu voltei a acreditar outra vez. É. Sabe o que é, seu Deus? Faz tanto tempo que o senhor vem aqui, seu Deus. A última vez que eu venho aqui foi o quê? No dilúvio. Não, foi naquela confusão de Sodoma. O que é isso aí? Não, é a vida de Santo Agostinho. Deixa eu ver. Agora a teoria da evolução está sendo usada para explicar mistérios ainda maiores. Darwin!
Você é daqueles que achavam que Deus tinha morrido, né? Nossa, Deus. Eu achava que ele não tinha nascido ainda. É. Meu filho, quem criou o firmamento? As estrelas, a terra, os animais, o homem? Seu Deus, não encontraram ainda prova científica nem que o senhor existia e nem que não existia. Provas científicas? Ah, vocês querem submeter um ser imaterial como Deus a experiências de laboratório? Um processo químico, físico, biológico? Vai dormir, vai! Provas científicas. Provas científicas? Eu não tenho neurônio, sistema nervoso, sangue arterial, não, meu filho. Mas por que o senhor não fez a gente assim também? Assim como? Sem corpo, como o senhor. O senhor coloca um corpo na gente e obriga todo mundo a adorar o desconhecido, o sobrenatural? Deixar de lado a natureza, os sentidos, que são coisas tão bonitas, para ficar ligado à espiritualidade? A espiritualidade... Tudo bem, tudo bem. Pronto! Agora eu tô aqui, na sua frente, com um corpo igualzinho ao seu. Pode começar a me adorar. Tá com medo por quê? A minha presença não é bem melhor do que qualquer prova científica? Bem melhor. Louvado seja Deus. Pra sempre seja louvado. Pelo jeito você ficou assustado, né? Não, eu tô bem, eu tô tranquilo aqui. Eu até ia acordar mesmo agora pra ver os negócios que eu tô escrevendo aqui. Eu já tava pronto pra acordar. Mas isso vai ser um problema. Problema? Como é que eu posso fazer um pacto com alguém que acha que não existe? Isso é um problema. Mas não é que eu acho que o senhor não existe. Eu achava. Sabe o que eu tô pensando? Você tá é com medo danado de encarar a morte. Eu? Que isso, minha mãe? Tô tranquila. Vocês até são engraçados. Passam a vida toda cheia de ideias, teorias, mas quando chega a hora de acertar as contas aqui, ó, com Deus, fica aí se borrando todo. Não, meu Deus. Por favor. Eu faço tal pacto. Pronto. Eu topo ir pro céu. E céu? Você é ateu, meu filho. Você é ateu. Eu era ateu. E se converteu assim? Me converti. Entendi. Não faz essa cara, não. O Moisés já não era assim, não. O senhor não é da Lava Jato, não, né? Eu queria fazer uma delação premiada. Eu votei no Sérgio Cabral. Senhor Deus, não fica assim, não, meu Deus. Eu descobri Deus, não posso. Eu até, antes do senhor... Cadê a Bíblia que estava aqui? Tá lá embaixo da cama, cheia de poeira. Ah, foi bom, senhor. Foi bom, senhor. Qual é a sua religião? A minha... Como assim? Espiritismo, catolicismo... É, judaísmo, cristianismo. A sua religião, qual é? Bom, pode-se dizer que eu... A sua religião qual é? Bom, pode-se dizer que eu respeito todas as religiões. Mas o senhor acredita em Deus? Sim! Sabe qual é a sua religião? Você é ateu, meu filho. Você é ateu! Ateu não vai pro céu, não? Não, ateu não vai pro céu, não. Mas o senhor podia... Podia o quê? Dar um jeitinho? Não, que isso. Que é ateu, miserável? Desculpe perguntar, seu Deus. O que acontece com o ateu depois que ele... Como o ateu não acredita nem no céu, nem no inferno, nem no purgatório, ele vira pó, uma poeirinha. Depois passa a fazer parte da terra e fica, ó, girando com ela pelo espaço. Interessante isso. Ele vira pó, uma poeirinha, fica... Que adrenalina, hein, seu Deus? Mas eu não sou esse ateu que o senhor está pensando, não. E depois tem o seguinte: o céu não é para as pessoas boas, honestas? Eu sou uma pessoa boa, honesta. Mas você tem que entender que eu não posso desmoralizar as religiões deixando um ateu viver lá no meio de pessoas boas, puras. Ah, isso é. Mas eu sou uma pessoa boa, pura. Vamos fazer o seguinte:
Se essa papelada toda aqui... O senhor quer dizer a minha vida? É. Se a sua vida mostrar que você foi uma pessoa boa, pura, eu deixo você entrar no céu. Ah, fechado. Mas você vai ter que me ajudar com o problema dos políticos brasileiros entrando lá. Não. Político não vai entrar assim lá, não. O pezão não vai pro céu de jeito nenhum. Então vamos começar o seu juízo final. É você? É, sou eu. É. Como é que Nasceu no Brás, São Paulo, em 1934, 83 anos. É, 80... O que foi? Nada não. Mas o senhor podia escolher alguém que não é ateu aí pra ajudar o senhor? Tem tanta gente aí. Mas pouco confiáveis. Tem lugares nesse país que o pessoal não sei não. Mas que pessoal que o senhor... Que... O senhor escolhe cada lugar, isso? Onde você estava quando o Papa visitou o Brasil? Hein? O que você estava fazendo durante a grande cruzada Brasil para Cristo realizada no Maracanã? Não. Quem é José Sarney? É o político lá do Maranhão, senador. E você anda muito com ele? Deus me livre. E um tal de... Maluf, quem é? Eu também não conheço, não. Você não tem nenhuma conta na Suíça, não, né? Não, eu não tenho conta nem na Urca, filho. Quer dizer que você não conhece Renan, nada? Renan... Esse pessoal tá querendo entrar no céu? O senhor tem que tomar muito cuidado, é um tal de Gilmar Mendes. O carinha de anjo barroco, Aécio Neto. Cuidado, cuidado. Esse pessoal tá na sua autobiografia por quê? Não, eles fizeram alguma coisa que acabou tendo influência na minha vida. Entendeu, Sandeus? Eu até fiz uma charge aqui. É muita coisa na minha cabeça. O que é charge? Charge é um desenho que a gente faz satirizando uma figura pública ou um acontecimento político. Quer ver? Eu fiz uma charge do Sérgio Cabral tentando dormir. E eu faço desenho de humor também. A sua profissão é desenhar, é? Não, eu sou ator. Ator, ator? O que é isso? Pô, senhor, o senhor não é onisciente? Você pensa que é fácil controlar as variantes do relacionamento de tanta gente aqui na Terra? Mas também o senhor não conseguiu controlar duas pessoas no paraíso, que é controlar 7 milhões aqui. Fala lá o que é ator! O ator, ele participa de uma representação na pele de um personagem que pode ser de ficção ou real. Olha um ator na frente das câmeras, sabe? O ator faz papel de animal também. Um cachorro, uma galinha. Você fez papel de galinha? Muitas vezes, quando eu tava fazendo teatro infantil, sabe? Essa parte. É você? Sou eu. Eu fazia meu laboratório de interpretação no zoológico lá em São Paulo. Eu fiz papel de árvore também. Árvore? Árvore. Essa árvore é você? Sou eu. Ridículo. Meu Deus. Eu fui indicado como melhor ator coadjuvante fazendo essa goiabeira. Que coisa estranha representar. Nem tanto. Todo mundo representa. Até os animais. Um cachorro, quando fica olhando o senhor comer com aquela carinha dele assim, ele está representando. Vamos fazer o seguinte. Aqui no seu juízo final, você vai contar a sua vida representando. Quero ver. Quero ver como é esse troço aí.
O senhor vai ficar assistindo? Ué, eu preciso julgar você, né? Mas cuidado, você tá arriscando a virar pó, uma poeirinha e ficar girando com a terra pelo espaço, já sabe, né? Eu tô meio nervoso. Essa roupa tá boa? Quer colocar roupa de árvore, de burro? Tá, coloca a roupa de galinha. Ah, eu vou participar aqui do juízo final vestido de galinha? Tudo bem. O lençol na janela. Quando eu era criança, a minha mãe acendia uma luz, projetava nossa sombra num lençol que ela colocava na janela para os vizinhos lá fora assistirem a nossa representação. Tudo ao som do bandolim do meu pai e dos outros instrumentos que ele insistia para a gente aprender a tocar. Como não existia a televisão, as pessoas, a garotada, se divertia com o lençol na janela, com as histórias que os mais velhos contavam, com o programa de rádio. De repente, lá em 1945, os carros começaram a buzinar na rua. E as pessoas saíram de casa cantando, se abraçando. Era o final da Segunda Guerra Mundial. Criança ainda não sabia o que estava acontecendo. Só depois eu fui perceber que os adultos estavam escondendo a guerra de mim. Eu não sei como eles conseguiram isso, porque fizeram um bocado de barulho. Hiroshima. Eu só sei que aquela atmosfera de grande depressão por causa do desemprego, inflação, nada parecia atingir as crianças como eu, que vivem no mundo da fantasia. Uma fantasia que se completava quando a gente ia assistir os filmes aos domingos. Era vendo esses filmes que a gente sonhava um dia em ser um artista lá em Hollywood. Eu sempre sonhei em ser o John Wayne. Sempre. Até que eu percebi que a minha infância foi ficando para trás. E os adultos não conseguiam mais esconder a realidade de mim. E eles conseguiram isso te colocando para trabalhar, né? É. Eu tirei carteira de trabalho e fui ser pedreiro, marceneiro, tudo, sabe? Até que um dia, eu entrei no teatro pela primeira vez. Era um teatro pequeno, de fundo de igreja, sabe, seu Deus? Bem pequeno. Tão pequeno que tinha ator que tinha que dar as falas fora do palco porque não cabia em cena. Aí tava tendo uma representação e eu sentei para assistir. Eu vi que tudo aquilo era igual o cineminha que a gente via aos domingos. Igual o lençol que minha mãe colocava na janela, sabe? Aí eu tomei coragem e fui falar com o ator principal. Sabe que eu sou capaz de fazer isso que você fez? Ele olhou para os lados para ver se o padre estava por perto e falou: então faz, pelo amor de Deus, que eu não estou aguentando mais esse troço. Depois de 3 anos, como não tinha muita concorrência, eu já era ator quase principal lá no Teatro de Arena de São Paulo. Isso depois de fazer muita árvore, burro no Teatro Infantil. Burro? É, burro eu fiz alguns também. Escuta, você acha mesmo que essa sua autobiografia vai fazer sucesso? Não, porque como juízo final, calma! Não, não, vai fazer sucesso. Eu posso estar representando mal pro senhor. Se o senhor quiser, eu conto uma piada. Piada? Que é isso? Deve ser outra besteira inventada por vocês, né? Não, piada é um acontecimento assim da vida real que a gente pega e vai transformando numa piada. Com o senhor já aconteceu uma coisa engraçada aqui? Comigo aconteceu uma coisa engraçada? Não, não era muito engraçada, não. Assim, mais ou menos. Que coisa engraçada que aconteceu comigo? Não, deixa quieto. Não é. Eu quero que você me diga que coisa engraçada que aconteceu comigo! É, bom, estava tudo escuro, né? Trevas. De repente o senhor apareceu e gritou: faça-se a luz! Quando a luz veio, não tinha nada para iluminar. Só deu uma coisa de graça. É.
No juízo final não fica bem uma piada. Mas só podia dar um sorriso, pelo menos. Ninguém nunca viu Deus rindo. Por quê? E o seu filho nunca riram, sabe? Se eu puder dar uma risadinha, não, né? Não fica bem uma piada e nem uma coisa engraçada. Canta uma canção, então. Eu não sou cantor, sou... Dança? Dançar. Não tem um troço aqui chamado O Lago dos Cisnes? Ah, só vai querer que eu danço o Lago dos Cisnes. O ator tem que saber fazer tudo isso. Mas é que quando eu comecei, as histórias eram mais puras, inocentes. Hoje, para mexer com o público, tem que ser tudo grandioso, sabe? Violento. No teatro, besterol. No cinema, Rambo, Duro de Matar. Na televisão, as tragédias dos telejornais, sabe? É tudo assim. Eu não me acostumo. Eu acho que eu ainda vivo no meu mundo infantil, sabe? É. A sua infância foi bem diferente das crianças de hoje. É, quando eu vejo uma criança com celular, me vem a lembrança dos telefones que a gente fazia quando era criança. Sabe? Duas latinhas e um barbante. Enquanto a criançada hoje se diverte com PlayStation, com uma luta de espadas virtuais, eu e meus irmãos, a gente ficava procurando um pedaço de madeira para fazer uma espada e brincar de soldadinho. Ah, não. Agora não tem jeito. Vai ter que entrar uma piada aí. Mas que não seja eu procurando alguma coisa pra ser iluminada. Quer contar uma piada? O português disse pra Maria. Maria, vão me capar. Capar? Capar. Cortar o Zé Mané. Aí a Maria ficou desesperada. Não, não. Não, você não vai ficar impotente, Manuel. O que vai ser de mim, Manuel? Manuel, por que vais ficar impotente? É que eu estou com colesterol alto e me mandaram cortar os ovos. Eu esqueci de dizer que além da violência e do medo, as pessoas adoram a sacanagem. Não, senhora, claro. Só não. Sabe o que eu tô pensando? Eu vou seguir o seu conselho e encontrar outra pessoa pra fazer um pacto comigo. Você é um cara bom, legal, mas não vai dar. Eu preciso encontrar um religioso. Alguém que com certeza vá pro céu. Escuta! Será que aqui nessa sua autobiografia você não tem uma pessoa santa, um religioso? Não, tem muitos religiosos aí. Eu coloquei religiosos aí porque eu estava indeciso com as coisas divinas e coloquei eles aí para saber como cada um estava entrando em contato com o senhor. Cada um deles. Porque cada um faz uma coisa diferente, senhor. Tem um troço aqui que é isso. Estão tentando entrar em contato comigo, é? É, esse senhor está tentando tirar o diabo das pessoas. Cada um desses é um diabo. Olha lá. Esse sócio. Olha esse. Esse está perdido. Olha lá. Mas como tem gente com diabo no corpo aqui, hein? Muita coisa. Mas tem religioso que canta, tem um religioso que faz milagre, tem um religioso que constrói igreja, tem um religioso que faz cirurgia, tem um religioso que faz oferenda, sabe? Tem um que medita, tem um homem bomba. Mas tem um contato com o senhor, tem um religioso que faz o diabo, senhor. Mas os milagres acontecem mesmo, né? Acontece, senhor. Eu sempre vejo na televisão. E aí, minha senhora, a senhora tinha um problema na perna? Tinha sim. Eu andava assim, ó. Mas agora sarou. Mostra aí como é que a senhora tá andando. Ah, eu tô andando assim agora. É assim. O que eu não entendo é que com essa variedade aí de religiões, seitas, você continua ateu? Sabe o que é, seu Deus? Os livros sagrados, eles são muito fantasiosos. Eu falei... Fantasiosos?
Aqui está a palavra de Deus. Sim, mas foi tudo vindo de culturas e locais completamente diferentes dos nossos, sabe, senhor? Vindo de lendas, tradições orais, escritas em papiro, pergaminho, até em pele de cabra escreveu isso. Vendiam em todo lugar, na feira, e as pessoas iam mexendo nos textos. Quer dizer, então, que para você nada do que os mais velhos disseram tem valor. Na história do homem só se disse bobagem. Não, Buda, por exemplo, centenas de anos disso. O importante não é aquilo em que você acredita. É aquilo que você faz, aquilo que você é, aquilo que você sente. E o que você não entendeu aí? O que esse pessoal andou escrevendo aqui, gente? Muita coisa, seu Deus. Por exemplo, escreveu ali que o senhor se arrependeu de ter criado o homem. Como pode um ser todo poderoso, conhecedor do passado, do presente e do futuro, se arrepender de alguma coisa? E, quer ver? Aqui, dá licença, com todo respeito. O senhor, no início, estava escuro, o senhor gritou, faça-se a luz. Já sei. E quando a luz veio, não tinha nada para iluminar. Pula essa parte. Mas é engraçado. Pula essa parte! E depois a luz não existe, senhor Deus. Como é que é? O que existe é um espectro eletromagnético provocado por um corpo que emite energia. Você queria que eu dissesse, haja um espectro eletromagnético? Não, mas como não existia física, astronomia naquela época, o senhor podia ter orientado as pessoas dizendo que a luz, ela só é perceptível, ela só existe quando ela atinge um objeto, alguma coisa, entendeu? Tá, mas depois eu criei estas coisas para serem iluminadas, e daí? Criou depois, né? Criou as florestas, os mares, os bichos, coisa que ninguém sabia o que era. Ué, não? Não tinha ninguém para saber o que era. Mas eu criei um ser inteligente para dar nome às coisas e reconhecer a minha criação. Adão e Eva. Mas proibiu os dois de comerem o tal fruto do conhecimento. Eles comeram. Por isso que eu expulsei os dois do paraíso. Mas coitado, seu Deus. Como é que eles podiam estar... Sabia que estava fazendo uma coisa errada se só depois de comer o fruto do conhecimento eles iriam ter conhecimento do que era o bem e o mal, o certo e o errado. Mas eu criei o livre-arbítrio. É, mas quando criou o livre-arbítrio, criou também a possibilidade do homem pecar. Mas será que vocês não conseguiram um jeito de viver? O problema é que, como o senhor tinha decretado que eles iriam crescer e se multiplicar, o senhor acabou povoando a terra com gente com autoestima lá embaixo, cheia de pecado. E começou lá, porque eles tiraram dois filhos e um matou o outro. Por isso que eu me arrependi de ter criado o homem e resolvi acabar com tudo. De que maneira, senhor? O senhor viu o que o senhor fez? Mandou um dilúvio, uma chuva desgraçada que matou criança, velho, pessoas doentes, bicho, tudo. Mas eu salvei uma família lá e um pouco de bicho. É, salvou. Que não deu certo também. O senhor viu o que aconteceu quando as águas baixaram? O Noé pegou alguns bichos lá, queimou para fazer uma oferenda pro senhor. Quer dizer, o senhor tinha salvo tantos bichos, permitiu que ele queimasse bicho para fazer uma oferenda pro senhor. E o senhor ainda gostou, porque tá aqui, o senhor falou assim, ah, que cheiro agradável de carne, mas depois eu escolhi um casal para terem filhos e formarem um novo homem, uma nova nação. Abraão e Sara. Mas escolheu para ter filho, seu Deus, um casal de idosos. Ele tinha mais de 75 anos. Ela era estéril. Mas a Sara permitiu que Abraão tivesse filhos com a escrava. Aqui. Mas o senhor permitiu também que a Sara tivesse um filho com Abraão. O que, que aconteceu? Os descendentes da Sara e Abraão entraram em conflitos com os descendentes da escrava. Mas não foi por isso que eu separei os dois? Separou. Mandou Moisés abrir o mar vermelho para os descendentes da Sara e Abraão escaparem. Mas Moisés, no final lá, quando chegou no final do Mar Vermelho, errou de caminho, escolheu o lado errado. O lado que não dava petróleo. O petróleo ficou do outro lado, com os descendentes da escrava.
E o senhor fez mais ainda. Obrigou o povo de Israel a andar 40 anos no deserto com fome. Por que que o senhor fez isso? Por quê? Porque eles reclamavam muito. Mas o senhor queria o quê? Com fome no deserto? Queria que eles estivessem cantando? Rafa, Naguila, Rafa, Naguila, Rafa. Mas eu mandei um maná pra eles comerem. 40 anos comendo maná, senhor? Mas depois disso não aconteceu mais nenhuma tragédia. Eles estão em guerra até hoje. Peraí. Mas eu mandei meu filho pra cá. É, mandou. Mas também ele foi crucificado, coitado. Mas ele fundou uma igreja aqui, deixou muitos apóstolos. Muitos apóstolos? São só 12 agora, não. Cada hora aparece um apóstolo. Tem um tal de Valdomiro aí. Igreja, então igreja, cada hora aparece uma igreja. Tem um beco aqui, é uma igreja. Aí tem um corredorzinho, uma igreja. Então agora tá tudo bem por aqui. Eu acho que nem um novo dilúvio resolve. Pelo menos você se salva. Pode entrar na arca disfarçado de galinha. Piada mais sem graça. É? E salva também seus amigos do Teatro Infantil lá de São Paulo. Pode encher a arca com galinha, periquito, papagaio, gazela, fiado. Viado em que sentido? Como em que sentido? Sinceramente, eu não sei o que acontece por aqui, viu? Será que os livros sagrados não dizem nada pra você? As histórias bíblicas não querem dizer nada? Portanto, não são as histórias, mas quem tá por detrás das histórias. Você pode ser mais claro, por favor? Tem muito religioso aí que aproveita que o grande sonho da humanidade é a vida eterna e tá fazendo uma coisa que o seu filho Jesus condenou. O senhor já ouviu falar nos vendilhões do templo? Sim. Jesus entrou num templo lá e expulsou quem estava usando a religião para ganhar dinheiro, foi isso? Pois é, agora está pior. Eles estão usando a televisão para vender CDs, livros, plano de viagem, seguro de vida, garrafadas milagrosas, spray anticapeta, senhor. Vou dizer uma coisa, tem o Valdomiro? Esquece de dar o Valdomiro! Eu acho que eu devia aproveitar sua vinda aqui e expulsar os vendilhões. Vendilhões do tempo! Da televisão. Escuta, eu não estou gostando nada de você ficar dando palpite nas coisas divinas nessa sua autobiografia aí. Você não é ateu? Não, eu tive uma formação religiosa, cristã. Ah, é, ô religioso cristão? Quero ver se você fala aqui também sobre os argumentos materialistas da ciência. Os acasos que aconteceram na tal da evolução das espécies. Porque sabe que a ciência chegou até o momento da criação e parou, sem saber pra onde ir. Não, eu falo de ciência também, sabe? Eu fiz uma charge aqui, falando sobre a evolução do homem. E depois tem outra coisa. A ciência chegou até o momento e parou da criação lá, porque... Não é costume dela fazer como muitos religiosos, que com qualquer dúvida, coloca tudo nas mãos de um ser superior, misterioso, lá em cima. É costume dela fazer coisa pior. Quando defende a evolução das espécies, está defendendo também o domínio do mais forte sobre os mais fracos e menos desenvolvidos, a supremacia do mais bonito, do mais inteligente. Acontece, meu Deus, que, segundo a teoria da evolução, esse animal mais bonito, mais inteligente, está se alimentando só. Porque tudo que acontece na natureza acontece de uma maneira instintiva. Essa é a explicação da teoria da evolução. Agora, e a teoria religiosa, qual é? O senhor, com todo o poder que tinha, o senhor não podia ter feito esse animal se alimentar de outra maneira? Precisava correr atrás do bichinho daquele? O problema, sabe qual é? O problema é que vocês leem os livros sagrados como se fossem de história natural, científica. Tudo aqui está no sentido espiritual, figurado. É tudo uma simbologia, uma alegoria. Tudo. Tudo com o pecado original, Adão e Eva. Tudo. Mas então... Então Jesus se deixou torturar e foi crucificado por um pecado simbólico, praticado por gente que não existiu.
Olha, senhor Deus, o charlatão da medicina que finge cuidar do corpo, ele é condenado. Por que que não é condenado também o charlatão religioso que finge cuidar do espírito, da alma? A pessoa para ser boa não precisa ter medo de um castigo ou esperar uma recompensa, não. Ela tem que ser boa só. Tem que ser boa. Seguir o instinto, sabe, que vem lá do código genético, que está no corpo de cada um de nós. A gente até concorda que a pessoa entrar numa igreja, num lugar silencioso, tranquilo, pode fazer bem para ela. E até curar alguma doença que ela possa ter. Mas desde que ela tenha consciência que está diante de um grande mistério e não pode ser chantageada. E depois? Depois o quê? Porque se tudo que está nos livros sagrados tem um sentido espiritual, isso não seria uma fantasia, uma alegoria também? Como é que é? Eu? Você não tá me vendo aqui, ô? Não, o senhor pode até existir. Mas não do jeito que eles falam aí. O senhor é mais importante, mais inteligente, na sua forma original. E qual é a minha forma original? Bom, pelo que eu sei, o senhor não tem forma. O senhor é uma energia que tá numa folhagem, numa borboleta, num riacho, no vento. O senhor é a energia da natureza. E não aquele ser barbudo, sentado, esperando há séculos, não sei o quê. Com esse sujeitinho que o senhor veio, o mendigo, essa pessoa necessitada que veio. Sabe, o senhor, esse quarto meu que desapareceu assim, esses lençóis que... Eu vou dormir, sabe? Volta aqui! Volta aqui, moleque! Não, eu vou dormir! Volta aqui que eu tô falando com você! Senhor Deus! Quero que você me explique por que esse negócio aí deu ser só uma alegoria, uma fantasia. Mas não foi o senhor mesmo que falou, senhor Deus? O senhor não disse que os livros sagrados não eram de história natural? Que nada aí era científico? Disse até que não tinha neurônios, sistema nervoso, sangue correndo... Que foi? Tá com medo que eu te transforme num pedaço de pedra, numa poeirinha? Não, o senhor não vai fazer isso comigo. Você tá pretendendo o quê com essa sua autobiografia? Fazer todo mundo virar ateu? Não, eu tô contando a história da minha vida, só isso. E pode ser bom para as pessoas que lerem ficarem assim diante de uma discussão entre Deus e um ateu. Vai ser bom quando elas tentarem entender como é que um ateu é capaz de conversar com um ser que ele acha que não existe. Se eu não existo, como é que você está aqui conversando comigo? Você está condenando o comportamento que eu tive nos livros sagrados? Por quê? Como? É que a minha profissão de artista e ator, ela tem a liberdade de falar com as coisas que não existem. De criar situações, locais, personagens, tentando ser um pouco aquele Deus que eu não tive. O Senhor, seu Deus, é muito parecido com o artista. Os dois vivem num mundo irreal, fantástico. Só que a fantasia do artista, ela muda a todo momento, se altera. A sua não, foi escrita há centenas de anos e não muda nunca. E depois? Não, deixa, esquece. Agora você vai falar! Não, é um probleminha que tem aí. Probleminha? É, não foi o senhor que criou o homem, o homem que criou o senhor. Ah, é. É um probleminha mesmo. Uma coisinha de nada. Você pode me explicar como foi que um homem me criou?
pelo que eu sei, seu Deus, o homem primitivo era muito assustado. Qualquer fenômeno da natureza, uma tempestade, a erupção de um vulcão, ou até mesmo uma folhagem que balançava com o vento, era motivo de preocupação que seres sobrenaturais estavam vindo atazanar o juízo dos pobres mortais. Coisas misteriosas lá em cima. Aí vinham rezas, oferendas, sabe? Para favorecer a caça, a pesca, a lavoura. O que podia pensar o homem há 30, 40 mil anos atrás? Quando olhava a lua, aquela coisa majestosa lá em cima, só podia pensar que eram coisas vindo lá do sobrenatural, de algum mistério lá. Então eles começaram a criar entidades, deuses, deuses da fertilidade, o deus do amor. Mas o senhor foi o mais famoso deles. Ah, obrigado. Mas como os outros deuses, o senhor foi criado aí a imagem e semelhança do homem. É o quê? O senhor desculpe dizer, seu Deus, mas o senhor é como Zeus, o deus do trovão, quando joga um raio sobre a terra. É. Igual. Só que os meus são verdadeiros! Seu Deus, por favor, não! Não, seu Deus! Não, só que a alegoria aqui já sabe o que vai fazer com você. Nunca mais. Pra mim chega. Ateísmo nunca mais. Até agora que ele me transforma numa estátua de sal. Eu sofro de pressão alta, seu Deus. Tanto um ergo sacramento, novo seja trito e... É tantico um documento. Não adianta cantar em latim. Você não vai virar nem poeirinho. Vai pro inferno, pronto. Tudo bem, eu vou pro inferno. Inferno é outra alegoria. Como é que é? Ah, vai me dizer que o diabo existe, seu Deus. Existe. O diabo existe e é bem otimista. Acha que pode fazer vocês piores do que já são. E você vai ver o que vai acontecer com a sua alma. E eu não tenho alma, não. O quê? Quando os cientistas decifraram a química, a biologia, a física, não encontraram nenhum elemento no corpo humano que pudesse existir depois da morte. Olha, partindo do pressuposto que o senhor existe... Que pressuposto? Você não está me vendo aqui, ou seu... O senhor vai falar o quê aí? Vai dizer um palavrão, seu Deus? Cuidado. O senhor está num corpo de alguém aqui da terra, sabe? E no corpo de um brasileiro. No corpo de um carioca. Pode vir alguma coisa aí que não fica bem com o senhor. E os livros sagrados, que tem um linguajar tão bonito? Eu também acho, eu gosto do linguajar da Bíblia, eu gosto. Eu acho até que a gente devia falar assim. Uma placa de trânsito não devia, para ser obedecido, não devia ser assim, não ultrapassa. Devia ser, não ultrapassarás. Ai de vós que entrar na contramão. Em verdade vos digo, curva acentuada de direita. Eu desisto, viu? Nos meus bons tempos, você ia ver o que aconteceu com você. Calma, o senhor vai me transformar numa pedra, numa poeirinha. Calma. Mas não precisava, porque o apocalipse já tá aí. Apocalipse? É. Só que no lugar das sete trombetas, da tempestade de pedra e fogo caindo do céu, do mar que se transforma em sangue, estão acontecendo outras tragédias. As florestas sendo destruídas, o efeito estufa, as geleiras que se derretem, aí aparece o tsunami. O homem pensando em guerra. E olha só essa tragédia que vem aqui. Cuidado, aconteceu há pouco tempo. É uma cena forte, cuidado.
A gente está sendo muito castigado. É muita besta fera que está aparecendo. Porque vocês usam mal o livre-arbítrio. É, mas usar o livre-arbítrio bem como? Não tem como escolher, não. Não tem escolha. É tudo ruim, sabe? É drogas, assassinato, político roubando, tudo gente ruim. Fazendo papel de galinha. Gente. Tá vendo como o senhor é? É capaz de me castigar porque eu fiz papel de galinha. Pelas fotos da galinha e da árvore que eu vi aí, você não merece nem pro inferno. Eu sei que eu não fiz bem o papel de galinha. Nem de pato, nem de ganso, nem de burro, nem de minhoca. Você fez uma minhoca também, né? Eu fiz uma minhoca já. Mas eu fiz aquela minhoca com toda dignidade. Porque eu respeito a minha profissão, sabe? Eu fiz aquela minhoca como se estivesse fazendo Hamlet. Mas o que eu queria mesmo, o que eu queria é ser galã de novela, seu Deus. Galã de novela! Com essa cara! Com essa cara que o senhor me deu! O universo tem 13 bilhões de anos, o senhor levou 13 bilhões de anos para fazer isso aí. Não importa. Eu queria participar de uma história, assim, namorando uma Mariana Ximenes, uma Carolina Dickman, sabe? Uma Cláudia Raia. Dar um beijo técnico na Cláudia Raia. Mas o que me apareceu pela frente foi sempre um bando de óbvio, sabe? Era o Zé Boy, o Costinha. O Tony Ramos com aquele peito peludo na minha frente. Eu era sempre o tio do cara que namora a mocinha. Quando o autor escreve tio do cara que namora a mocinha, ah, chama o Flávio Milhati que vai fazer bem. Engraçado. Não imaginou, seu Deus, do que é passar 60 anos de carreira fazendo o tio do cara que namora você. Tanta coisa pra eu fazer aqui na Terra e eu aqui consolando o tio do cara que namora a mocinha. Por que não desiste da profissão, então? Poxa, um dia, muito tempo, eu fiz o xerife do tio Aneto. Você já fez cada coisa estranha, hein, meu filho? É galinha, burro, a minhoca shakespeariana. Xerife era o quê? Uma avestruz? Xerife era um personagem muito bonito que eu fazia com o Paulo José. A gente saía num carro velho fazendo bem, transformando a vida das pessoas. Como se fossem dois apóstolos de Cristo? Quase. E o tio Mané? Era um personagem bonito também, sabe? Foi feito numa emissora pequena, mas era muito, muito bonito. Mas o Shazam Xerife, olha, nós no Maracanã. O Maracanã lotado e nós lá, grande atração. A única coisa que incomodava, sabe, era a quantidade de fãs na rua. O que tem que ser reconhecido na rua? Ah, é que o senhor veio disfarçado. Mas chega com aquela túnica bonita, aquela barba. Aquele cabelo assim, com uma escova repressiva. Vai ver só. Pessoal, o senhor é Deus, não é? O senhor veio do céu no meio. Tira uma selfie comigo. É incrível como vocês gostam de brincar com tudo que é sagrado, com tudo que é religioso. Não, nem sempre, senhor Deus. Eu gostava do seu filho Jesus. O jeito que ele viveu aqui na Terra. O senhor não ajudou mais ele porque... O senhor deixou ele ser crucificado. Porque ele sofreu tanto, ele gritava, pai, pai, por que me abandonaste? O senhor abandonou ele porque... O que ele falou do senhor quando chegou lá em cima? Chegou agora, só há 2000 anos.
E desde que ele chegou, eu não consegui conversar com ele direito. Por quê? Ah, chegou todo machucado, não dizia coisa com coisa. Não parava de repetir que tinha feito o cego enxergar, defunto se levantar. Chegou a dizer até que tinha caminhado sobre as águas. Não, mas tá escrito aqui que parece que ele fez tudo isso, hein? Defunto se levantou? Eu sei do Lázaro, tava mortinho. E no deserto? Não vai me dizer que ele ficou 40 dias e 40 noites sem comer nada e sem beber água? Como o capeta tá zanando ele? Ele transformou água em vinho, multiplicou pães também? Não, tinha pão e vinho para alimentar a multidão. E eu pensando que ele não tinha feito nada, eu sempre tive a impressão de que eu era ele. Não, não, era só impressão. O senhor era muito diferente. Diferente? É, enquanto o senhor vinha aqui, acontecia tanta desgraça. Desgraça? Mas o que foi que eu fiz? Ah, não fez quase nada. Expulsou o homem do paraíso. Mandou um dilúvio. Entrou em guerras. Acabou com nações. Exterminou populações inteiras. Permitiu o sacrifício de animais. Fez a mulher ser submissa ao homem. Foi preconceituoso com as nações quando escolheu só o povo de Israel para ir atrás da terra prometida lá. E pior, seu Deus, o senhor criou leis e mandamentos que acabaram tendo muita influência na nossa vida. Apesar de ter sido só através das alegorias, da fantasia, o senhor impediu a gente de descobrir um caminho próprio. Mas eu amo as pessoas! Não amo? É, com esse grito aí, isso. Eu amo as pessoas. Apesar de mandar tanta gente para um lugar quente, cheirando a fumaça e enxofre, com cara de vermelho espetando a bunda de todo mundo, por toda a eternidade, o senhor ama as pessoas. É. Mas é um amor. Que diferente do... É. A gente não consegue entender, né? Não, mas peraí. Eu posso fazer alguma coisa boa aqui também? Pode. Você pode fazer uma multiplicação de pães para alimentar uma multidão de crianças que está morrendo de fome no mundo todo. Por que não? Eu posso. Posso fazer isso. Pode. E pode dividir algumas terras como vocês fizeram no Rio Jordão. Impossível. Claro que é possível. Vamos dividir algumas terras aqui. Não, mas fica preparado, porque tem gente que não vai gostar. Ninguém pode com o poder de Deus. O senhor não conhece fazendeiro aqui. Fazendeiro deputado, então? O livre-arbítrio deles é insaciável, senhor Deus. O erro de vocês sabe qual foi? Nunca terem confiado no poder de Deus. O nosso erro foi nunca ter confiado no nosso próprio poder. Em tudo aquilo que a natureza podia oferecer. Que natureza? Vocês recebem florestas, imensos oceanos para viver da caça e da pesca, mas entram numa lanchonete e pedem uma pizza. Mas também só promete a vida eterna se a gente fizer algum sacrifício, mas deixa a gente inventar pizza, cocada, bobó de camarão. Pede alguma coisa, pede, você vai ver que eu sou capaz. Pede. É, eu vou pedir então uma pede. Coisa, senhor. Eu queria fazer outra peça com a minha irmã Dirce. O senhor podia dar vida também aos meus pais, meus irmãos. A mãe teve um bocado de filho. 17. O senhor não mandou a gente crescer e se multiplicar? É, mas não precisava exagerar. E sabe, seu Deus, às vezes eu fico pensando... Como um simples acontecimento pode mudar tudo a vida das pessoas. De repente, uma donzela olhou para um jovem músico e aquele olhar se transformou numa grande paixão. Transformou aquele instante e muitos outros instantes. Outras vidas. Cada uma com um número infinito de acontecimentos e aventuras.
Você vai me desculpar, mas se eu ressuscitar alguém da sua família, vou ter que fazer isso nas outras também, e já tem muita gente no mundo. Não, o senhor não vai ressuscitar ninguém da minha família? Não vou. Porque, infelizmente, o senhor não existe. Que pena! Porque a sua vida mostrou que você poderia ir para o céu se acreditasse em mim. E o senhor também provou que poderia viver aqui na Terra se acreditasse nos homens. E eu não acredito nos homens? Por favor, senhor, senta um instantinho aqui. Quando o senhor estava entre 1939 e 1945, durante a Segunda Guerra Mundial, quando morreram 150 milhões de pessoas. Como é que é? Na Guerra do Vietnã, o senhor estava onde? Estava fazendo o quê? Quando as Torres Gêmeas vieram abaixo, num atentado praticado por gente usando o seu nome. Estava fazendo o quê? Na gripe espanhola, na peste negra, no terremoto do Haiti, onde o senhor estava quando colocaram o Dunga para dirigir a seleção? Com as pessoas, sabe? Vingativo, orgulhoso, com obsessão pelo poder. Eu não sei disso, não. Ah, não? Não. Olha aqui. Olha o que o senhor ordenou ao rei Saul. 1 Samuel 15:3. O senhor falou: vai, pois, agora, fere o Amaleque e destrói totalmente a tudo que ele tiver. Nada lhe poupes. Matarás homem, mulher, meninos, crianças de peito. Crianças de peito. Bois, ovelhas, camelos, jumentos. E não foi só nessa época, não, meu Deus. Agora, por que o senhor não impediu aquele maluco de entrar numa creche e matar tantas crianças? Como amaldiçoa a gente. Começou lá com Adão e Eva, não queria que os dois se tornassem imortais. O senhor não queria que o homem vivesse eternamente, e agora os seus apóstolos ficam todos aflitos, querendo que o homem morra e vá para o céu viver para sempre. E genocídios, infanticídios. Infanticídios? Por que Maria não entregou logo o menino Jesus para os soldados do Herodes? Ela teria salvo centenas e centenas de crianças. Ia sacrificar Jesus? Mas não estava escrito que ele iria morrer para salvar a humanidade? Salvava lá quando era criança. Mas o senhor não tem culpa, não, sabe? O homem é que não soube criar um Deus capaz de ajudar ele nessa confusão que vive se metendo, sabe? A culpa é dessa gente orgulhosa e mesquinha que não acredita na minha existência. Pode ter sido vingança. Assim como o senhor expulsou o homem do paraíso, o homem está expulsando o senhor aqui da terra. E eu que já adorei tanto o senhor quando estava estudando para ser padre. Você ia ser um apóstolo de Jesus, né? É, quando eu tinha 12, 13 anos, meus pais me colocaram num colégio interno. É você? Sou eu. Eu, minha irmã Dirce e três sobrinhas que foram me visitar. E não foi bom lá? Eu gostava daquele silêncio. Dos momentos que a gente meditava, aprendendo a adorar aquele ser das orações que a gente fazia. Mas eu gostava quando um padre levava a gente pro pátio, apontava as estrelas e contava histórias incríveis sobre os mistérios do universo. De repente, começaram a surgir diante de mim coisas
que por estarem tão distantes eu não tinha percebido ainda. E a grandeza em cada detalhe das histórias daquele padre parecia me indicar um ser que era... Que era dono, que sabia controlar o homem e a natureza. Mas eu estava muito inspirado quando criei esse troço aí. É, nesse momento tá. Como nesse momento? É que o senhor criou coisas esquisitas também. Filho. Que coisa esquisita? O hipopótamo. É, vou admitir que eu não estava muito inspirado nesse dia. E o que o senhor me diz do rinoceronte? É, o rinoceronte também não é lá essas coisas. Ah, não! Não me tem falar da tartaruga, por favor! E ela é tão lentazinha, né, seu Deus? Por que isso? Mas tem mais. Olha só esse. Olha esse! E esse! E mais esse! E mais esse! Olha só, seu Deus. Que nariz é esse? Esse nariz deve ter cheirado o quê? Isso deve ser chefe do tráfico do reino animal. Seu Deus, pensa bem. Não é pra se admirar que esse ser tenha sido criado por alguém assim, superior, divino, perfeito? Não é mais lógico acreditar que ele tenha se formado ao longo do tempo, assim, lentamente, passando por mutações genéticas, sabe? Tentando sobreviver nessa natureza tão hostil, assim. Mas os religiosos também dizem que não há contradição nenhuma entre a criação do homem e a sua evolução. É, mas eu já fiz, eu já fiz aqui o senhor e o Adão, quando criou Adão. Tá aqui. Eu criei Adão? É, eu... Adão era assim, seu Deus, um ser pré-histórico, sabe? Eu não sei porque todo mundo desenha ele assim, com a cara do Brad Pitt. Agora eu sei porque você foi expulso do colégio, brincando com coisa sagrada. Não, eu fui expulso porque o padre lá colocou a mão na minha perna. Só por isso foi expulso do colégio? Não, eu dou um pisão nele, né? Pisão bem forte. E torci o dedinho dele, bastante. Até ele gritava assim, Vixe Santíssima, Vixe Santíssima, Vixe Santíssima. Foi por isso. Eu só sei que depois de muito tempo, 3 anos, eu estava de volta lá no meu bairro, Cucuruí, São Paulo. Sabe, aí eu fiquei andando para cima, para baixo, vendo o senhor, a sua figura, desaparecer lentamente. O senhor foi desaparecendo. Aquele ser das minhas orações, que me parecia tão sublime, de repente começou a se transformar em algo insignificante. Pequeno demais diante de tudo aquilo que estava me acontecendo. No fundo, o que você queria é que Deus fosse um super-herói, como nas histórias em quadrinhos. Talvez ele tivesse ajudado mais. Mas o homem, apesar de muita meditação, apagadíssimo, se flagelar todo, sabe? Se colocado numa fogueira, se jogado aos leões, se explodir em meio à multidão, ele viu acontecer o quê vindo lá de cima? Nada! O senhor continuou no inexplicável silêncio, perdido numa vastidão cósmica incompreensível para todos nós. Triste do povo que precisa de heróis. É, eu também acho. Mas triste do povo também que precisa de Deus. Quer saber? Acabou. Posso compreender que esteja acontecendo uma coisa dessas. É o Homo Erectus, o de Neandertal, o Homo Sapiens. Que espécie de homem vocês vão me entregar no juízo final? Eu vou ter que condenar ou absolver o homem biônico? Ah, não.
Não dá pra entender, viu? A que ponto chegou o ser humano? Despreza até um pacto com Deus. E eu pensando que você fosse me ajudar a resolver o problema dos políticos brasileiros que estão entrando no céu. Esquece esse pacto, meu Deus. Eu passo a minha vida toda aqui brigando com político. Vou brigar com eles aí em cima também? Lá tem almas boas, puras, que estão acostumadas e vão conviver bem com eles lá. Você seja muito feliz aí, girando pelo universo, meu querido montinho de pó, minha poeirinha. E o senhor também, cuidado quando andar por aí. Vai me dizer que eu vou ser crucificado também. Não, mas pode receber uma bala perdida. Se não morrer no monte de pneu, pegando fogo, sabe, um troço inventado por um desses seres que o senhor criou. É, a Terra não é um planeta sério. Me desculpe aí, eu tenho invadido a sua privacidade, a sua casa. O senhor também, me desculpe se a minha vida foi assim. Ela foi acontecendo dessa maneira, sabe? Seu Deus, eu queria pedir um favor pro senhor. Se o senhor não for só uma fantasia, uma alegoria, apareça um dia para aquela poeirinha que está girando aí pelo espaço, só para dar um alô. Dizer para aquele montinho de pó que ele estava errado e perdoar ele. Tudo bem. Agora vai deitar. Deita, Flávio! Eu vou morrer agora? Dorme! Vou morrer agora? Dorme, Flávio! Vou morrer, senhor. Que morrer? Você não percebeu ainda que isso tudo foi um sonho? Obrigado a todos. Um beijo.